novas regras sobre a responsabilização de agentes públicos no combate à pandemia da Covid-19. Vamos ao Rio de Janeiro, o repórter Maurício de Almeida explica pra gente. Maurício, bom dia. Oi, Renata, bom dia. É isso mesmo. A medida provisória diz que os agentes públicos somente serão responsabilizados nas esferas civil e administrativa se agirem ou se omitirem com dolo ou erro grosseiro em dois casos. O primeiro é no enfrentamento da emergência de saúde pública decorrente da pandemia da Covid-19. E o segundo é no combate aos efeitos econômicos e sociais relacionados ao novo coronavírus. A MP, ela explica que ainda que a punição só vai ocorrer se houver provas suficientes. Agora, é importante também explicar que o texto considera como erro grosseiro quando fica evidente a prática da culpa, ou seja, é quando se comprova que de fato ocorreu omissão, negligência, imprudência ou imperícia. Para apuração da ocorrência, serão levados em consideração, por exemplo, os obstáculos e as dificuldades do agente e todo o contexto relacionado à Covid-19. A MP já está em vigor, mas o Congresso tem 120 dias para aprová-la ou rejeitá-la. Renata. Tá certo, Maurício. Obrigada pelas suas informações.